A começar mais um vlog, as imagens que vocês viram antes não foi deste dia, foi de quinta-feira. Levei o Gabriel a uma consulta no centro de saúde e então depois aproveitei para levar ao parque da cidade, porque eu só entrava ao trabalho mais da parte da tarde, saía à noite, e então pronto, aproveitámos para estar ao ar livre um bocadinho. Estivemos com o Covid e acho que sabe ainda melhor, porque estar aquele tempo fechado é quando dá vontade de sair e apanhar ar, essas coisas. Pronto, então levei um bocadinho ao parque. Ele adora estar no parque, ele depois já nem queria sair nem nada. Pronto, agora nós estamos a ir meter gasóleo, depois vamos ao Mercadona. Está um bocado escuro. Eu ontem fui ao Pingo Doce, já fiz as compras do mês, só que falta sempre alguma coisa. Por exemplo, as fraldas não estavam em promoção, senão eu tinha comprado a Rascal, só que elas não estavam em promoção, então o preço não é assim tão bom quando não está em promoção, só que elas são ótimas. Da Dodot também não tinha assim nenhumas em promoção, porque senão pronto, não tinha comprado e não ia ao Mercadona de propósito. Mas não ia estar a dar 20€ por um pacote de fraldas ou assim, quando posso dar a 13 por cento e tal fraldas, não por metade, né? Então, pronto, vamos lá. O que é que eu também ando a pensar fazer? Tenho recebido várias sugestões de quanto é que eu gasto por mês em supermercado. Eu não tenho assim muita noção. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar guardar os talões todos e fazendo clipes de cada vez que eu faço compras e fazer um vídeo sobre isso do género. Olhem, ao fim do mês devo ter gasto tanto. Pronto, eu sei que isto não sei se vai ser interessante para toda a gente, mas tenho visto várias assim, meninas mais brasileiras a fazer, portanto se calhar acho que também pode ser interessante para alguém. Eu acho que nós não temos muita noção de quanto é que gastamos por mês e se calhar assim podemos controlar mais um bocadinho, não sei. Pronto, olhem, vou agora então meter o gasóleo e vamos ao Mercadona e vocês vêm acompanhar. Já fizemos as compras, mais do que aquilo que a gente espera sempre. Eu sempre que vou ao Mercadona digo assim, ah, vou gastar 20, 30 eurinhos, saí lá com 60 e tal euros. Mas pronto, ainda trouxe assim algumas coisas, também é início do mês, já fico reabastecida.
já ficou com as compras todas feitas já para algum tempo e tudo. Mesmo ontem no Pingo Doce, o leite do Gabriel estava em promoção, trouxe logo 2 packs de leite. Já tenho 12 pacotes, já deve dar para o mês todo. Pronto, já deu assim para ficar assim mais ou menos as coisas já reestruturadas para durante um tempo. Agora vamos para casa. Vou ver. Eu hoje queria fazer uma receita porque eu comprei uns morangos a uma colega minha, que uma colega minha arranja morangos, mas é tipo morangos. Eu acho que foi a. Não sei se foi num vídeo de compras anterior, se foi depois disso. Eu cheguei a comprar meio quilo de morangos do Pingo Doce a 3€, para aí 60€. O que foi muito caro, cada quilo fica a 7€, não é? 7€ e tal. E a minha colega arranjou-me 1 quilo de morangos por 4, eu estou aqui no túnel, vocês não vão ver nada, por 4,80€. Mas não tem nada a ver. O cheirinho que aqueles morangos dão, é mesmo, nota-se mesmo que são morangos bons e são mesmo docinhos e tudo. Só que eu há uns tempos, há uns anos já bem grandes, tinha feito uma tarte de chocolate branco com morangos. Eu vou ver se volto a fazer e se calhar gravar para vocês essa receita. Acho que era assim uma receita, se calhar uma boa dica para o Dia dos Namorados que está a chegar. E pronto, olha, vai ser para eu levar, que eu vou jantar aos meus pais, vai ser para levar para lá. Mas assim, olha, já fica uma opção para vocês fazerem no dia 14. Fazem muito depois do que vos gravei, porque estive a gravar o vídeo de compras do mês. Desta vez vai ser do Pingo Doce e do Mercadona, por isso vai ser assim um bocadinho grandinho. Mas eu sei que vocês gostam muito desses vídeos, portanto, olhem. Eu até estava a pensar meter só o do Pingo Doce e depois adicionar estas compras do Mercadona. Mas já que é para mostrar as compras que fiz e também a diferença não foi muita, foi de ontem para hoje, portanto as Pingo Doce ontem e as do Mercadona hoje, o que é que eu vou fazer agora? Vou fazer então a tal tarte de chocolate branco com morangos. Olhem só o nome, não é? Já sugere que é uma delícia. Eu já fiz isto uma vez, acho que foi mesmo, no máximo fiz 2 vezes, pronto. Então, eu como vou jantar hoje aos meus pais e tem aqueles moranguinhos, eu vou mesmo fazer a receita, mostrar-vos, e fica então a bela sugestão do Dia dos Namorados. Para a nossa tarte vão precisar de morangos, que é o mais importante, mais ou menos 300 gramas, 400. Também vou usar 3 ovos, chocolate branco de culinária, 5 folhas de gelatina, massa quebrada, eu usei esta de compra, uma tarteira, eu usei esta de barro, mas podem usar aquelas de fundo amovível, e vão usar 150 ml de natas e feijão seco ou grão, que é para fazer peso na massa enquanto estiver a cozer. Forrem a vossa tarteira com a massa quebrada, coloquem papel vegetal e depois o grão. Na massa folhada não se esqueçam de picar o fundo. E também aconselho a meter papel vegetal também no fundo para não agarrar. O meu agarrou um pouquinho. Eu fiz estas formas assim para ficar mais bonitinho e foi a 180 graus ao forno. Enquanto isso, colocam a demolhar as folhas de gelatina e levam ao lume os 150 ml de natas que vão mexer e deixar ferver. Quando estiver a ferver, vocês vão tirar do lume e vão então acrescentar o chocolate branco, partido assim aos quadradinhos, coloquem nas natas e espalhem muito bem e deixem ficar sem mexer. Eu deixei assim um pedacinho de chocolate à parte porque quis ralar para depois decorar a tarte à minha maneira e ficar mais bonitinho. Então, o chocolate ficar 1 minuto, que é para ele derreter, sem mexer, sem nada, e só depois vão começar a bater, como eu estou a fazer. Eu estou a usar uma colher de varas para mexer tudo muito bem e ficar assim um creme homogéneo, sedoso. Mexem, mexem, mexem até ficar tudo bem misturado e depois é que vocês vão juntar as gemas de ovo e também vão misturar muito bem. Entretanto, depois de 15 minutos, eu tirei o grão e a folha de papel vegetal
E deixei mais 10 minutos, 10, 15 minutos, a massa quebrada a cozer. Pronto, como vocês podem ver, entretanto, como já tinha explicado, misturei as gemas do ovo, misturei tudo muito bem, até ficar assim um cremezinho. E de seguida, vamos ter que derreter as folhas de gelatina. Eu vou derreter no meu bowl da Tupperware, acho que é a melhor coisinha, não temos que levar a banho-maria nem nada. Coloca a derreter e de seguida é só colocarem no vosso creme e misturarem tudo muito, muito bem e rápido, porque as folhas de gelatina estão quentes e é para não coalhar os ovos. Misturem tudo muito bem e de seguida só ficam a faltar as claras, que vocês vão bater muito bem até ficarem em castelo. Enquanto estivermos a bater as nossas claras em castelo, aos poucos vamos adicionando 5 colheres de sopa de açúcar. Quando elas começarem a ficar bem solidificadas, é que eu aconselho vocês a irem colocando. E vocês, pronto, se vocês quiserem menos açúcar também podem colocar. Eu acho que 5 colheres de sopa de açúcar é o suficiente. Eu depois vou aproveitar e vou reservar um pouco das claras de lado, porque acho que vai ficar muito bem da decoração. Como não tenho natas batidas, vou meter claras a decorar com os natas. Depois das claras em castelo, vocês vão juntar ao creme anterior, só que têm que envolver muito bem e levemente, ir envolvendo as claras, como eu estou a fazer assim, com uma colher de pau, com uma colher de varas, o que vocês tiverem, até ficar assim um cremezinho bem homogéneo. Entretanto, a tarte ficou pronta e é só verter então o nosso preparado, que é um creme que vai ficar tipo uma mousse. Portanto, nós vamos ter que levar ao frigorífico. Eu aconselho a ir no mínimo 2 horas, que é para solidificar bem e nós em seguida podemos decorar com os morangos. Está para a sala sentar um bocadinho. A tarte está agora no frigorífico. Acho que ela vai até sair bem. Já cortei os morangos. Depois vou-vos mostrar. Cortei-os todos a meio. Eu acho que em vez de meter a parte de fora para cima, vou meter a parte de dentro, porque já havia algumas decorações assim e acho que fica mais bonito. Depois, também agora comecei a fazer uma sopinha. Eu já cheguei a fazer sopa assim como peixe lá no meio, mas agora decidi fazer assim de maneira diferente. Andei a pesquisar um bocadinho e agora estou a fazer um bocadinho à minha maneira. Vou-vos mostrar a seguir. Eu já coloquei os legumes. Os legumes, o que é que eu coloquei? Coloquei cebola e alho com um bocadinho de azeite. Depois coloquei uma courgette, três cenouras, aipo, dois fiapos de aipo. Eu digo fiapos, mas vocês percebem. Aipo. Coloquei três batatas. E depois, agora vou colocar. Eu não tenho tomates, mesmo tomates, então vou colocar um pacote de tomate pelado. Pronto. Porque, pelo que eu vi nas receitas, combina muito bem. E depois eu tenho ali três postinhas de pescada, daquela congelada, que eu vou cozer à parte numa panela, juntamente com a massa de cotovelos, que eu acho que é o que combina melhor com o peixinho. Depois eu vou desfiar o peixe e adicionar à sopa já ralada. E a massa também. Acho que vai ficar assim uma sopinha gostosa e diferente. E vocês experimentem também. Eu depois no fim também depois vou-vos dizer alguma coisa, se ficou boa ou não. Mas pronto, queria variar assim um bocadito e então decidi fazer assim. A tarte é que eu acho que promete. Vou aos meus pais e a minha mãe já me disse que o jantar vai ser a francesinha dela. Quem ainda não viu, existe aqui um vídeo onde ela diz como é que faz o molho da francesinha. Portanto, isto hoje à noite vai ser a rebentar. Francesinha e tarte de morangos. Mas pronto, olhem. Espero que tenham gostado das receitas e vou-vos mostrar então a sopinha. Para a nossa sopinha de peixe, eu coloquei batata, courgette, cenoura, aipo e cebola. Deixei então com um fio de azeite e em água bem quente a cozer os legumes. E depois, quando eles estiverem meio cozinhados, eu coloquei assim este pacote de tomate pelado. Deixei tudo cozinhar muito bem.
Tirei três postinhas de pescada sem espinhas, sem nada, daqueles congelados, e massa que vou cozer à parte, que é para depois, no fim, misturar à sopa. Quando os legumes estiverem totalmente cozidos, nós vamos então ralar a sopa toda, que é para então ficar assim com um cremezinho de legumes, bem homogéneo, que é para depois então nós podermos desfiar o nosso peixe e também adicionar à sopa juntamente com a massa. A massa vocês podem deixar menos tempo do que a cozedura, porque depois ela com o calor da sopa também acaba por cozinhar mais um pouco. Pronto, eu adicionei então ao nosso creme de legumes, misturei tudo muito bem e ficou uma sopa muito gostosa. Nunca tinha feito. Esqueci-me de dizer, claro, coloquei sal, temperei com sal. Vocês colocam como o tempero como gostarem mais e ficou uma sopa muito deliciosa. Entretanto, a nossa tarte já solidificou. Vamos então decorá-la com os nossos morangos. Ficou assim a nossa tarte. Coloquei então os morangos. E como eu vos tinha dito, me coloquei bocadinhos de claras em castelo, que acho que deu assim uma graça. E a seguir vou ralar este pedacito de chocolate branco para também decorar por cima, que acho que vai dar um charme e um gostinho extra a chocolate branco. O que é que vocês acharam? Acho que esta tarte ficou ótima, fica muito deliciosa e o creme fica assim com uma textura de mousse. Aconselho mesmo vocês a fazerem e a provarem. Bom apetite! Bem, já estou aqui na casa dos meus pais. Vocês já viram então a sopinha finalizada e a tarte de morangos. Acho que tinha muito bom aspecto. Agora é que vamos provar, depois de comer a francesinha. Mas a francesinha não vos vou estar a dar a receita porque já existe aqui no canal a minha mãe a dar a receita do molho dela. De resto, as camadas do pão e o que leva dentro já vai do gosto de cada um. E pronto, olhem, espero que também vos mostre como é que ficou a tarte por dentro. E se calhar assim, só assim, uma vista geral da francesinha. E pronto, olhem, eu vou já me despedir deste vlog. Depois ficam só então com as imagens do jantar. E espero que tenham gostado. Um beijinho e até à próxima. Tchau!